ficou pra trás. Mas como é? Cê tá presente, a novinha. Porquê que gostas tanto do Bob Marley? Tipo, gostas das músicas dele? Olha, sim, sem querer. Oh mano, atrás! Revive! Revive! Rápido! Revive! Revive! O da frente levou 150! O da frente levou 150! Mano! Mano, a sério! Por 2 segundos! Anda cá, menino João, e ajuda! João! Tenho gás aqui na frente! Oh mano, põe-me uma escada, André! Matei este aqui, tu e pai. Mas olha, mano. Dá cá rápido! Olha, não, não. Para prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Amigas, bora para a água, bora saltar todas juntas. Amigas, bora para a água, bora saltar todas juntas. Vamos dizer todas, amigas forever. Vamos dizer todas, amigas forever. Amigas, bora para a água, bora saltar todas juntas. Amigas, bora para a água, bora saltar todas juntas. Vamos dizer todas, amigas forever. Vamos dizer todas, amigas forever. Ai, vamos todas para a aguinha. Vamos todas para a aguinha. Vamos de mãos dadas para sermos amigas para sempre. Vamos de mãos dadas para sermos amigas para sempre. Vamos lá todas juntas amigas forever. Vamos lá todas juntas amigas forever. Amigas, bora para a água, bora saltar todas juntas. Amigas, bora para a água, bora saltar todas juntas. Beijo. Não ficaste com inveja? Não, porque isso aqui é mentira. E se não for, está a descansar com o novo cheiro dela, não te preocupes. Não tenho nada a ver com o assunto, não me estou a meter no meio, ok? Se acontecer alguma coisa, a culpa não é minha, não me responsabilizo de danos causados, danos morais, danos amorais, ok? Isso é só para destabilizar. Isso é só para destabilizar. É só mesmo porque ela não quer ir à festa e não quer que tu a leves. A dizer que se tu quiseres não a leves à festa. Vais dizer, sei não, lá. Não, estou a dizer por causa disso, estou a dizer porque foi. Engraçado porque ela a disparar para o chão matou um gajo. O quê? Eu peguei primeiro! Ai, jogo! Ai, jogo! Ai, jogo! Porquê que tu és assim, mano? Porquê que os jogos... Porquê que isto não está a ser... Zé Batata, anda cá! Oh, Zé Batata! Zé Batata, não fujas! O Zé Batata está a tentar fugir! Lolo, o amigo está aqui. Ah, ele está aqui na água. Caralho, levaste! Queres que eu mande um rocket na boca? Olha aí! Olha aí! Olha aí!
down. O último está ali à frente. São mais dois! Holy fuck! Isso era uma spot diferente do gajo que eu deixei dar. Pois era. Não... 70! 70! 70! 70! Ainda bem que atiraram! Isso não tira 70! Claro que tiram os... Claro que tiram, mano! Claro que... Balas todas, vai! Acabam de ter chamado todas! Vamos, isto está graça ao jogo, olha! Estou a ir atrás de ti. Atrás não convém, mano. E tu não, e estás tudo mais, menos atrás, mano. Que é que se lixe? Estou a ficar com balões mesmo. Há fone, que há mais gajos, caralho. Uau, está mais gajos na montanha, Zé. Arrasta nesse. Arrasta nesse gajo que esse gajo está a salvar. Está a salvar o quê? Já salvou, cuidado, já salvou. Já salvou, cuidado. Tem outros, tem outros. Tem outros que se virem. Matei este e está outros ali na montanha. Está outro na montanha? Yeah. Aqui? Na montanha nada, estão aqui, que é diferente. Bate um na frente, na montanha, aqui à minha frente na montanha. Tira aí. Isso, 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 é o boleto, deve estar todo, deve vir. Bem, mano! Já, já. Bora, ganhar, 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 puta, agora só me interessa um.